The gameplay de God of War. Deixa aquele like, comenta e compartilha. Tamo junto. E é nóis. Bora lá, gameplay. Achei um pouco. Entre no barco, garoto. Ainda quer que eu amarre no barco? Garoto. É o suficiente. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Sim, senhor. Foi o último. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai.
eis que eles me convocam. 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 Ela tá pronta. Encontre seu caminho. Você está livre. Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela disse não a caçar. O que sabia? Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pai, por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai pra montanha? Depende de você. Cace. O que você achou? Pegadas. Mas não de cervo. Vou procurar mais. Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa!
E agora? Por aqui, garoto. Ah. Pera. Pegadas de cervo são novas. Por aqui. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abre espaço. Uau! Vá. Nossa! O que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás. Dele. Não! Você não está pronto! Para trás! Toma cuidado!
Roger? Eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando. Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes, mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Droga! Alguma coisa tem que abrir esse portão.
alguma coisa lá em cima. Você congelou. Legal. Então... onde você vai? Acho que é por aqui. Ele não pode mais usar. Nós sim. Pai, olha. Espere o meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Mantenha a mira e respire fundo. Inspire e solte. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo. Sua faca. Não. Termine o que começou. Não dá. Eu...
Atreus! Vamos enfrentar isso! Não temos escolha! Nossa! Cuidado com ele!
Ele é forte demais! Cuidado, Frank! Você parece mal! Eu tô atacando porque ele não cai! Garoto, olhe pra mim. Conseguimos. Você não está pronto. Que? Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor. Como não estou pronto? Nós vamos para casa. Não fico doente há muito tempo. Eu consigo. Você não está pronto. Eu tô pronto. Não quero ouvir sua voz. Nossa casa fica pra cá. Duh. Ainda não consegue abrir as portas, né? Quieto.
Vamos precisar de alguma coisa para passar por essa. Tinha algo de diferente na floresta. E eu disse pra ficar calado. Um troll de fogo queimaria o jardim da mamãe. E desde quando os droggers chegam tão perto da casa? E o que era a coisa congelada que atacou a gente? Eu não sei. Agora silêncio, estamos quase chegando. Entre, garoto.
Eu achei que seria diferente agora que ela... Você se descontrolou. Aquilo ia matar a gente. Você também fica com raiva enquanto luta. A raiva pode ser uma arma. Se souber controlá-la, use-a. Mas você não consegue. Se perder... Não fico doente faz tempo. Eu tô melhor. Certo. Vamos lá. Quer que eu te bata? Quero que tente. Ai! O que vou... Tente de novo. Por que isso? Você é lento. Tente de novo. Para com isso! Fraco. De novo. De novo. Para! De novo! Sua raiva pode consumir você. O caminho é difícil. E você, Atreus, não está pronto. O que foi isso? Quieto. Abre a porta! Não adianta mais se esconder. Eu sei quem você é. O que é isso? Você o conhece? Ou melhor, eu sei o que você é. Garoto, debaixo do piso, agora! Mas você me proibiu de descer lá. Quem é? Eu não sei. Do que ele tá falando? Eu não sei. Entre. Só me fala o que eu quero saber. Não precisa ter violência. Pensei que fosse maior. Mas com certeza é você. Você veio parar longe, hein? O que você quer? Ah, você sabe muito bem a resposta para isso. Seja lá o que procura, eu não tenho. Melhor ir embora. Sempre achei que a sua espécie fosse tão iluminada, tão... superior a nós, tão inteligente. E então vejo você escondido aqui no mato, feito um covarde. Não vai querer lutar comigo. Mas eu quero sim. Saia da minha casa. Você vai ter que me matar para isso acontecer. Eu avisei. Finalmente! Você não ouviu? Não, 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 não. Não, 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 não. Não. Certo. Minha vez. Mas que decepção. Pode vir, então. É inútil! Ah!
logo com isso! Quero saber, e a dor para. É bem simples. Por que tem duas camas lá dentro? Saia da minha casa! Botei o dedo na ferida, não é? O que você está escondendo? Velho e lerdo. Você jamais deveria ter vindo para Midgard. Então, quer tentar de novo? Você fala demais. Não vai falar? Ótimo! Talvez a pessoa que você mantém escondida naquela casa fale! Tá indo embora?
Quando o Jim me disse... Eu só queria respostas, mas... Você! Você que ser orgulhoso! Não adianta vir com tudo pra cima de mim! Eu sempre vou voltar! Esse velho corpo vai ceder! Mas antes de acabar com isso... Quero que saiba de uma coisa... Eu não sinto... nada! Você viu com os próprios olhos. Não pode me ferir. Nada pode. Essa luta é inútil. Seus esforços são inúteis. Não tinha que ser assim. Patético! Não pode me vencer! Eu não sinto nada! E você sente tudo! E mesmo assim, não canso de tentar! Não sou como meu irmão! Se tivesse me dado o que eu pedi, não acabaria desse jeito! Mas não! Vamos acabar com isso! Você não pode me vencer! Ah!
É isso aí, galera. Quem gostou do vídeo, deixa aquele like, comenta, compartilha. Tamo junto. E os próximos vídeos serão pela Twitch. Lunatic PB, segue lá.